Galera, hoje foi complicado, viu? Procurei três locais pra filmar essa aeronave. Terminei vindo pra cá, de última hora. Espero que tenha valido a pena, né? Pelo menos é um ângulo diferente. Porque toda vez aí, galinha, beleza? Toda vez eu ia lá no viaduto, mas viaduto, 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 fica um negócio cansativo, né? Hoje vim fazer esse registro diferente aí pra vocês. Beleza? Daqui a pouco eu volto pra gente pegar a decolagem. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos. Agora sim, né? Ao canal Felipe Aviation, vocês viram aí que hoje eu comecei o vídeo sem a vinheta, né? Não deu nem tempo. Foi tanta correria pra pegar o pouso do Boeing 777-200 da Lufthansa Cargo que teve que ir direto. Depois do pouso, vim pra cá pro viaduto pra pegar a decolagem. E agora sim, pessoal, agora sim, vamos continuar o vídeo logo após a vinheta. Solta! Tripulação pouso autorizado. Boeing 777-200 da Lufthansa Cargo, ele atrasou a decolagem lá em Viracopos, então atrasou também o pouso aqui e consequentemente vai atrasar a decolagem. Mas nós estamos aqui no viaduto aguardando a decolagem dessa máquina para trazer o registro para vocês. Por enquanto a gente vai registrando os pousos e as decolagens aqui no aeroporto, beleza?
É isso aí, galera. Valeu. Esse foi o vídeo de hoje. Deixe seu like, comente, compartilhe. Se inscreva se não for inscrito no canal ainda. E até o próximo vídeo. Tamo junto.